I've been dreaming about you. Every night I see your clearest day. It's just something about the way you make me feel, 'cause I can't concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. Hey, I've been thinking about you and all the words that I'm gonna say. Next time that I see a pretty face, 'cause I can concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. It's what you do. Oi pessoal, bom dia! Sejam muito bem-vindos a um vídeo novo aqui no canal. O vídeo de hoje começou com café da manhã, né gente? Maravilhoso, delicioso e o melhor de tudo, né? É aquele que você senta para tomar, para comer e não tem pressa. Enfim, hoje é um dia mais tranquilo aqui em casa, porque as crianças não têm aula. Já levei Miguelzinho pro campeonato de futebol. Acabamos de chegar, gente. São 10h30 da manhã. É, ele jogou de 9 às 10 e aí voltamos para casa. Já tá no banho, ó. Tá lá tomando um banhozinho para tirar o suor, né, do campo de futebol. E eu, gente, vou aproveitar que hoje eles estão em casa. Enfim, eu preciso dar uma organizada aqui em casa. A casa tá bagunçada, sabe, gente? Tá precisando de uma organização e faz tempos que eu não gravo vídeo assim, de organizar a casa praticamente toda com vocês, sabe? Então hoje eu vou mostrar pra vocês aí a organização completa dessa casa. Quero focar na organização, tô precisando dar um jeito nas coisas por aqui, sabe? Então bora sim, bora, que eu vou levar vocês comigo no vídeo de hoje. Espero muito que vocês gostem. Já chega aí, ó, deixando o seu like, aproveita para se inscrever se ainda não for inscrito. E bora comigo para mais um vídeo. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself. Or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out. So try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no. Drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine. And I know it is just my time now. I'm gonna be myself. Or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I feel alive. It's just what I do when I'm out. So try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me.
drive a faster car. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. Gente, eu tô chocada. Porque parecia que meu piso tava limpo, sabe? Olha, passei o mop spray aqui. E olha a quantidade de pelo, sujeira e tranqueira, gente, que ele pegou. Olha, e parecia estar limpo. Mas agora limpo está. Olha o brilho que fica esse piso. Tudo limpinho aqui, gente. Graças a Deus. Vou só passar um paninho no meu espelho que eu acabei esquecendo. Mas nos vidros eu passei. Olha só esse dia. Que lindo. Ficou bem limpinho, gente, os vidros. Eu sempre vou passando porque daí eu conservo, sabe? Já tô com um paninho. Passa logo, porque senão acumula e fica mais difícil. Essa TV aqui, eu vou tirar ela daqui. Mas eu não sei, gente, se eu vou investir outra. Tô pensando aqui o que, que eu vou fazer. Eu conto pra vocês quando a gente decidir, tá bom? Aí agora eu pego um papelzinho, guardanapo, um papelzinho higiênico, tiro aquela sujeirinha e já tá pronto pra levar pra outros cômodos, né? E aqui nesse cantinho é outra coisa que eu também preciso resolver, gente. Por quê? Porque como essa mesa tá aqui, a gente vai acumulando bagunça, sabe? Olha só, isso aqui eu subi agora e tô usando. Mas eu deixei por aqui as cortinas que eu vou usar lá na sala. Aí já ficou aqui, ó, uma cueca e uma blusa. Aí as comprinhas que eu fiz ainda não guardei, estão aqui pra guardar. Ó, o tênis do Miguel pra trocar. É, aqui são também, ó, coisinhas que eu mostrei pra vocês essa semana. Aí acaba que para aqui, sabe? Agora eu já vou aproveitar, guardar. E o aspirador eu subi agora também. Aí eu vou deixar isso aqui vazio, porque eu tô querendo, depois da arrumação, gravar um outro vídeo arrumando algum cantinho aqui. De repente, ou é o meu banheiro aqui do quarto que tá precisando, ou o escritório lá embaixo. Eu tenho três ideias pra fazer hoje ainda, gente, depois desse vídeo. Então vamos colocar a mão na massa, adiantar as coisas por aqui. Deixar a casa bem cheirosinha, bem organizada, porque daí a gente fica inspirada, né, a cuidar mais do nosso lar. It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't, no, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah. So go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone, so here I am at 3 a.m. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m., so here I am, oh. You're crazy, crazy. When morning comes, just chill and keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes, let's act surprised, yeah. You got me looking crazy. Down at the club, but yet you're here in my arms. They're calling us crazy,
I know that it's crazy, not logical. Against all odds, I call it love. I call it love. You got me looking crazy. Prontinho, gente, mais um cômodo aqui concluído com sucesso. Olha, tava bagunçado esse cômodo aqui, hein, gente? Muita bagunça da semana de escola. A gente precisou mexer aqui na gaveta, mas organizamos tudo, deixamos tudo pronto, né, Miguel? É. Ó, e aqui precisou aspirar, né? Mesmo aspirando, olha lá o que sai, gente, com um mop spray. Muito bom isso. Ó, o arco-íris lá no seu quarto. O que você vai fazer agora aqui? Jogar um videogame. Vai aproveitar o quarto limpinho, cheiroso. Sim. E vai ficar aqui agora jogando. Tá certo. A gente fez a merendinha dele ali. Ó, e vai ficar por aqui agora jogando. Enquanto a mamãe vai pro quarto da Manu, que é logo aqui do lado, né? Shimmering gold behind closed eyes.
There's a song inside your soul, waiting to be heard. Sing it aloud, you've written every word. Oh, out of the silence and into the unknown. Louder, louder, let go behind closed eyes. Memories unfold, hidden secrets. Shimmering. Pronto, gente, mais um cômodo concluído, né? Terceiro quarto, ok, check. Olha, esse deu um pouquinho mais de trabalho, hein? Porque a gente precisou dar uma olhadinha nas gavetas, limpar essa corrediça aqui, ó, de onde correm as portas. Mas ficou limpinha, a Manu esvaziou a mochila, separou o material. A gente vai lavar a mochila, a lancheira, tudo, aproveitar, né, que não tem aula. Mas o final, olha, o resultado foi bem gostoso, bem satisfatório, uma delícia. Peguei algumas lâmpadas pra gente colocar aqui, ó, faltam 3. A gente trocou, colocou os bocais que tinham danificado. Aí agora é só colocar a lâmpada e ficou tudo limpinho, gente. Tudo uma delícia por aqui, agora cheiroso, organizado, coisa boa, né? Dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this. I could stop the time, don't you know that I would, cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever, forever, forever. Pronto, gente, andar de cima aqui, todo limpinho, faxina concluída com sucesso, tá uma delícia lá em cima. E daí eu já tô aqui no andar de baixo. Esse é o cantinho, gente, que eu quero fazer uma transformação aqui. Olha, tá precisando muito, muito, muito. Mas por agora, o que que a gente vai fazer? A Manu já tá ali tirando um pó do painel aqui das coisas da sala. Eu vou voltar a sofá pro lugar. Deixar essa área comum aqui, né, pronta pra gente descansar também. Aproveitar nossa casinha. E vou aproveitar também pra limpar a sala de jantar. E vocês me perguntaram muito, Mari, cadê as cadeiras da sua sala de jantar? O que que aconteceu? Gente, na verdade eu vou trocar as cadeiras, tá bom? Mas isso é assunto pra outro vídeo, sabe?
A gente tá usando aquelas ali provisoriamente, mas a gente vai sim fazer a troca delas, tá certo? Então vamos lá, a Manu já tá aqui a todo vapor, tirando o pozinho, e eu vou voltando as coisas todas pros lugares. Forever. I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know? Super limpinha, cheirosa, tudo no jeito por aqui, tá virando uma faxina completa, hein, minha gente? Olha que delícia esse cheirinho, já perfumei minha sala, limpamos tudo por aqui, gente, inclusive, ó, tirei as taças que estavam com pó, coloquei pra lavar, a gente passou pano aqui, deixou tudo bem limpinho, sabe? Ó o piso, como é que tá? Com um brilho bonito que a gente gosta. Coisa boa, né? Aqui fora, gente, tá uma baguncinha. Olha só. Não sei se vocês vão conseguir ver a sujeira que tá aqui. Ah, dá pra ver, sim. Isso aqui agora eu vou passar um pano. Um pano não, vou lavar, na verdade. Peguei aqui, gente, ó. Balde, sabão, vassoura. Vou tirar tudo, vou lavar. Tem tênis ali que eu vou precisar também limpar. Porque se a gente não limpa essa área aqui, a sala não fica limpa. Então a gente precisa limpar também a varanda pra
deixar tudo limpinho. Tá escuro, né? O solzinho tá batendo lá firme. Ora con quien voy a compartir todas mis noches húmedas. Ora que me va a dar los besos como tú los das. Todo es una ilusión. Gente, acabei lá na frente. Já tô aqui atrás, ó. Eu coloquei pra bater na hora que eu saí pro treino. A roupa de cama todinha no quarto da Manu. Porque ontem ela entornou lá um suco, alguma coisa. E ela tirou tudo, trocou tudo, né? Vocês viram lá. Aí eu já lavei. Vou pôr aqui agora pra secar. Some help just to find myself. Yeah, been losing my focus like a thousand times before. Can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all if you can't be by yourself. Yeah, I got my problems. Lately I've been fading out, holding out, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, finalizei aqui a cozinha e fui correndo dar um banho na Charlotte com a Manu. Depois do banho já aproveitei para dar uma geral no banheiro, sabe? Aí dei uma geral por lá também. Agora acabei de colocar um cheirinho, tá todo limpinho, gente. A casa tá toda limpa, graças a Deus. Tô com a minha lava-louça funcionando ali embaixo. Ó, não sei se tá dando pra escutar o barulho, é porque tá trabalhando junto com a máquina de lavar, tá? As duas aí fazendo barulho. Mas, gente, que paz que tá essa casa. Que coisa boa, que sensação boa agora com tudo limpinho, com tudo no lugar. Que delícia, sabe? Perfeita, gente, essa sensação. Aqui na cozinha, eu quero pegar pra fazer algumas mudanças. Coisas que no dia a dia a gente vai identificando que ficaria melhor assim, não assado, sabe? E aí eu quero fazer uma mudança aqui, mas aí eu vou fazer com vocês num vídeo específico, sabe?
Por agora tá tudo limpinho, tudo em paz, graças a Deus. Essas roupas, na hora de limpar o banheiro, eu já trouxe pra cá. Por quê, gente? Pra começar a lavar amanhã cedo. Hoje eu não vou lavar roupa, hoje eu fiquei lavando outras coisas, né? Eu fiquei também alguns dias essa semana sem mexer com máquina e acaba que acumula, né? Uniforme, casacos do frio, tá tudo aqui. Aí amanhã eu já separo aqui e já começo a lavar, porque agora essa máquina aqui tá batendo paninhos de cozinha e aquelas ali paninhos de limpeza, sabe? E aqui, ó, tem as mochilas, gente, pra estender e finalizar aqui agora a varanda pra gente acabar. Olha só quem tá limpinha aqui. Olha quem tá cheirosinha aqui que tomou banho. E agora sim, né, minha gente, com a casa toda no lugar, já botei as mochilas no varal, tudo certo por aqui. Chega o momento da gente fazer o quê? Curtir o aconchego do nosso lar, né? Ainda mais assim, todo limpinho, gente. Nossa, que delícia. Fica muito agradável. Agora é comer uma coisa gostosa, curtir um pouquinho da nossa casinha. Enfim, né, aproveitar esse dia. Vou ficando por aqui no vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Obrigada pela sua presença e companhia. Beijo, gente, enorme. E até o próximo vídeo. Tchau!